eu era pequena, entrei na escola com 7 anos, que era a idade normal desse tempo. E depois eu estudei até à 3ª classe, não quis estudar mais nada porque não queria, aborrecer-me da escola, embora eu não fosse fraca aluna, não era fraca aluna, porque eu fui um ano para cada classe, portanto não era fraca aluna. Mas não quis estudar mais nada. Agora, os caminhos para lá eram primeiro era um caminho de areia, de inverno era só lama, de verão era areia solta. Depois fez-se uma estrada de calhaus que a gente ia descalço, de verão, de inverno também, mas de verão ia-se descalço. E a gente depois, o que é que nos acontecia? Cobrava-se os dedos, arrancava-se as unhas e curava-se imediatamente com um pó da baleta, da verma, em cima do sangue para sugar o sangue. O curativo era rápido. Não é preciso sentir dor, como agora. Curava-se assim muito rápido. E depois, olha, a gente não podia calçar enquanto aquilo andasse para a saralha, não se podia calçar. Continuávamos sempre descalços. De inverno é que não acontecia isso, porque a gente ia tomar para a escola. E foi assim a minha vida da escola, foi só durante 3 anos, mas não quis estudar mais, senão hoje podia saber mais alguma coisa. Precisamos ter paciência, dávamos a Ainda se lembra dos seus colegas da escola? Lembro-me dos colegas da escola e ainda tenho aí cadernos escritos à pena, com tinta de tinteiro, ainda tenho aí 5 cadernos, um para dar a cada filho. Cadernos que têm 60 e tal anos. É um para cada filho. Cadernos da 3ª classe, com ditados, com desenhos e com cópias. Rosa, e algum destes seus colegas ainda é vivo? Está o na Mortosa, que era de Partilhões, está na Mortosa. E tem morrido muitos. Da minha idade tem morrido muitos. Esse rapaz, é o Martiniano, esse senhor é vivo. Ele fala muito de mim ao meu marido. Quando vê o meu marido, pergunta pela colega dele. Rosa, ainda se lembra da sua professora? Lembro-me. Chamava-se Dona Mariana. E o marido era o Sr. Ramos. Era o marido dela. Trabalhávamos aqui na escola do Celeiro, cada um na sua escola. Ele com os rapazes e ela com as meninas. Separavam as meninas de um lado? Pois. E no recreio era a mesma coisa. Era um recreio para as meninas, outro recreio para os meninos. E as escolas eram as aulas eram separadas. E as mesas? Eram umas mesas, as mesas eram duplas? Era uma carteira, a gente chamava de carteiras, eram umas mesas assim a descer, tinha assim o tampo a descer, tinha o centro tinteiro e tinha o banco, era de ripas, o banquinho de ripas, assim com um encostozinho, para duas crianças. Cada banquinho era para 2 crianças. E depois a gente tinha a pena com o aparo para molhar no tinteiro e escrever. Era isso. E lápis e borracha, era esses utensílios que a gente tinha. E lápis de cor, mas nada. E a escola? Ainda tem saudades quando passa pela escola? Tenho saudades, tenho. Andei lá só 3 anos, mas lembro-me sempre da escola. E das árvores que lá viu. Andei lá umas árvores, agora estão lá outras. E está lá mais casas, que agora está lá o infantário, está lá um refeitório, assim tem aumentado. Mas a escola, propriamente dita, é a mesma. As salas são as mesmas. Agora, o mobiliário, claro, é outro, não está lá agora as carteiras e os bancos de ripas, para a gente sentar. Para as meninas se sentarem. Oh Rosa, a aula começava como? Vocês tinham que rezar? A aula começava com uma oração. A gente primeiro tinha de rezar. A professora lia um trechozinho num livro, lia um trechozinho e depois rezávamos o Pai Nosso e a Ave Maria e a Glória ao Pai, depois é que se começava a trabalhar. E tinha lá os quadros que lá viu, eram o Salazar e o Marcial Carmundo. Os quadros que abriam acima do quadro principal,
era o Marcelo Carmona e era o Salazar e havia lá um crucifixo também. Havia lá um crucifixo. Agora não sei como é que isso funciona dentro das escolas, mas se calhar não há lá nada. Não há lá nada de religião assim à vista. Pois. Nem se reza antes de começar as aulas, provavelmente. Provavelmente. E a régua funcionava às vezes? Funcionava e a cana. Funcionava a régua e a cana. Para quem merecia. Merecia. Porque a gente não estava lá anjos a aprender a ler, era crianças, com todas as rebeldias derivadas à idade que tínhamos, não é? Pois é, a régua e a cana era preciso, pimba para começar abaixo. E então depois ficava quietas. Até tornar a reagir para o mal. Foi assim. 3 anos que lá andei foi assim. Para mim e para as outras. Para mim e para todas as crianças era assim. Mas os meninos estavam separados, as raparigas era na mesma escola, em salas diferentes. Sim, a escola era a mesma, mas em salas diferentes. E os recreios também era um recreio para cada lado. Um recreio para as meninas, outro recreio para os meninos. Os meninos eram na sala do lado poente e as meninas eram na sala do lado nascente. Está tudo aí completo, ainda, já com os aumentos de obras que fizeram, mas a escola está aí. Fisicamente está aí na mesma. E porquê que acabou cedo a escola? Porquê que não continuou mais, Rosa? Porque não queria estudar mais, andava aborrecida, estava por sair. E a minha família queria que eu fizesse ao menos o exame da quarta, mas eu não atinava para aí. Não quis fazer o exame da quarta, quis fazer só a 3ª classe e sair. E não era obrigado. Sabe quantas crianças andavam na 4ª classe no ano que eu fiz a 3ª? Uma menina. Andava uma menina na 4ª classe, no ano que eu fiz a 3ª classe. E as dificuldades eram grandes, tinha-se de começar a trabalhar cedo para manter a casa. Não, Rosa? No meu caso, não. No meu caso, não, mas em outros casos era assim que fazia a 3ª classe, sabe, quando as meninas iam para Lisboa. Havia senhoras daqui que estavam em Lisboa com negócios de criação, ou de hortaliças, ou de peixe, e levavam daqui muitas meninas para lá para servir. E essas meninas hoje ainda estão por lá, algumas já são senhoras velhas. Fui para lá há muito ano. Era para lá e para lá para isso. Eu depois que saí da escola, eu comecei a trabalhar, a fazer alguma coisa com a minha família, nas terras, e fazendo alguma coisa, em casa. E foi assim desenvolvendo a minha atividade, que ainda hoje é a mesma. Ainda hoje é a mesma. Estou a trabalhar no mesmo há mais de meio século. Trabalhando mesmo. Comecei depois que saí da escola, depois tinha de fazer alguma coisa. Rosa, e indústria aqui na terra, na Mortosa, havia? Havia. A indústria da Mortosa não sei muito bem, mas a do Boniro sei onde ela estava a funcionar. Havia indústria de sapataria, havia indústria de alfaiataria, havia indústria de ferreiros. A indústria de sapataria era o Moco da Pega, era o Márcio Maiato, era o Manel de Agulha, era o João Manaia, mas isso era tudo indústria de meias-solas para baixo. Os sapatos era indústria de meias-solas para baixo. A indústria era assim, era no círculo da igreja, e é que essa indústria funcionava. Havia também indústria de alfaiataria, era o Manel Inácio a fazer roupa, e o senhor Alfredo Vilar também a fazer roupa. Isto tudo aqui pelo norte, lá para o sul também havia mais alguma coisa disso. E havia também 2 ferreiros, indústria de ferragens, aqui ao pé da igreja, no casal, em 2 ferreiros, para fazer enxadas, picar foicinhas e arranjar os cabaços do poço para tirar água.
E a indústria era assim, não era indústria como é agora, toda situada num sítio só, com grandes obras, grandes armazéns, grandes fábricas, não senhor. Era tudo a indústria doméstica, a indústriazinha caseira, a indústria de há 60 anos era essa. A indústria que eu conhecia era essa. Era tudo familiar? Era tudo familiar e assim... E era só para servir a terra, praticamente? Era só, então, para engraxar sapatos nos sapateiros, para cozer, para fazer tamancos e solá-los, era só para isso, era só para a terra. Não dava para andar a fazer nada para vender nas feiras, nem... Às vezes fazia-se uns gigos e umas vassouras de junco que se vendiam nas feiras. Também havia aqui quem fizesse gigos, havia. Fazia-se gigos e os carriços faziam vassouras de juncos, o Zé Carriço, o Júlio Esperança. Também tinha a indústria das vassouras e o Amarinha, ou junco não, a juncos machos. E esses também tinham a indústria das vassouras. Andava a pedir com elas às costas, vinham pedir e já traziam as vassouras e quem precisava comprava. Que eram feitas com junco. Com junco, mas não é com todo o junco, é um junco alto que bota uma espiga que eles arrancavam e depois tiravam nas folhas de fora e era só com a parte de dentro, que é uma cana rija, era com isso que eles faziam as vassouras. Porque senão, se fosse com a parte de fora, aquilo era mole, não dava para varrer. Era a parte, o caule de dentro que era rígido e por fora tinha 2, 3 folhinhas assim mais moles, que isso era tirado. Fazia-se cordas com isso, que os meus tios chegaram a ir à marinha a arrancar junco para fazer cordas. E com as fiteiras também fazia-se cordas com as fiteiras e cordas com os juncos. Servia para vassouras e para fazer cordas com os juncos. Isto agora nem anda ninguém a apanhar isso, nem a marinha já queria isso. Agora com as águas de Moura, Oh Rosa, a agricultura era toda feita com a ajuda do gado? Toda feita com a ajuda do gado e das pessoas. O gado lavrava e gradava, porque não era fresa, era grade, gradava e depois era sachar à mão, à enxada. Sachar à enxada. Não havia remédios para matar as ervas daninhas, era sachar à enxada. E depois era a colher, cortar o milho à mão, era apanhar o feijão, que o feijão madurava antes do milho, apanhava-se primeiro o milho. Malhava-se tudo ao moal, espigas, feijão, tudo a malhar ao moal das eiras. As espigas era de noite, malhava-se de noite. E o feijão tinha que ser de dia com o calor para ele abrir. E, pronto, era assim, era uma vida mais escravizada. Agora faz tudo e não anda ninguém nas terras. É só máquinas e uma pessoa e pronto, já se faz tudo. Eu não sei se a gente poderia viver daquela maneira que viveu há 60 anos atrás. Agora, se calhar não se vivia. Eu também digo, uma terra hoje dá mais renovo ou dá mais produção do que dava nesse tempo. Um dia deste eu ouvi alguém dizer que dá 2 ou 3 vezes mais. O terreno hoje dá 2 ou 3 vezes mais a quantidade de milho que dava há 60 anos atrás. Também, estes milhos agora híbridos também rendem muito e antigamente era um milho miudinho, não enchia muitos alqueires. Mas agora estes milhos híbridos, Deus me livre, aquelas espigas gradas, agora rendem muito. Eu até concordo com esse senhor que disse que agora uma terra produz 2 vezes mais, pelo menos, do que produzia antigamente. Rosa, essa torneira que tem aí é muito antiga. É muito antiga, mas eu lembro-me. Eu tinha 9 anos quando isso foi arranjado. Eu tinha 9 anos, foi invenção de um tio meu que faleceu quando eu tinha 9 anos. José Catarino, é que fez isso. Fez isto não, mandou fazer, mas isto foi feito e ele ainda vivo. Portanto, tirando 9 anos a 75, vai ver quantos anos isto tem. Tem 66 anos, se calhar. 66 anos. E como é que a água vinha aí parar, Rosa? Vinha por canos de Luzavite,
por baixo da terra. Quando desliza ali, E a água vinha do poço. vinha do poço. E era tocada pelo gado. Tocada pelo rabicho da bomba, a tocar pelo depósito, para depois vir para a torneira. E pela encanação. Não havia muitas torneiras na altura. Pois não havia fluido. Não havia, as casas não tinham água encanada. Há 64 vamos ter. Nada. E aqui também não havia coisa. As minhas tias, como já estavam um bocadinho velhas para ir buscar lá algo ao poço, esse meu tio, vai lá, e não sabia que morreu tão depressa, morreu com 55 anos. É que inventou. Vou fazer então um depósito e mandar lá água para aqui. Pronto. Deixar assim a água da cozinha.